Começando mais uma análise interessante e relevante aqui no canal, e hoje eu quero trazer para vocês as alegações que chegaram ao Congresso americano e, propriamente, um comitê do Congresso americano solicitou uma investigação para a empresa Starlink para aqueles terminais internet baseado em satélite de Elon Musk, porque provavelmente Starlink, segundo eles, alegadamente estaria relacionada com as tropas russas em plena guerra na Ucrânia e também fora da Ucrânia, na Rússia, particularmente usando a internet do Ocidente, a internet dos Estados Unidos, através da Starlink, e também as possíveis questões nos bastidores que fazem parte deste caso. Provavelmente também que pode estar ligada a uma perseguição política e quebra de reputação contra Elon Musk. Tudo isso e muito mais nesse vídeo. E é claro, peço gentilmente para se inscrever, ativar as notificações, curtir, compartilhar o vídeo para que possamos ganhar ainda mais relevância na comunidade geopolítica. Pois bem, o Comitê de Supervisão e Responsabilidade, chamado de House Oversight do Congresso americano, se trata, é claro, de um principal comitê investigativo da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos, que visa ali garantir a eficiência, a eficácia e também a responsabilidade do governo federal e de todas as suas agências de governo, para que, de forma muito simples, o comitê ele abriu uma investigação muito séria contra a SpaceX sobre o possível uso da constelação de satélite da Starlink pelas tropas regulares da Rússia na guerra em curso que está acontecendo hoje lá na Ucrânia. Os questionamentos, eles se baseiam nas alegações relativas à aquisição possivelmente ilegal de terminais internet, aqueles terminais que fazem uso ali da praticamente uma sincronia com os satélites que estão passando em determinada região ali da órbita onde o terminal está instalado na superfície terrestre, incluindo aqueles que estão em territórios ocupados pela Rússia nesse momento na Ucrânia, tá? É muito provavelmente que essas informações foram repassadas para o comitê, segundo o que está sendo aí liberado. É claro que se trata ainda de uma investigação que o seu conteúdo se encontra em segredo de justiça, em segredo legislativo, mas algumas informações foram repassadas pelos próprios ucranianos. Mas então vem aqueles questionamentos: por que o comitê está investigando uma empresa privada e também relacionada com Elon Musk? De fato, o comitê está desempenhando sua função de forma muito correta neste momento, tá? Porque não é se trata de uma empresa privada que os americanos, os legisladores, não vão passar a investigar se realmente está ali surgiu uma alegação que está relacionada com uma fraude ou uma ação, função ilegal que fere ali os preceitos legais dos Estados Unidos, ainda mais com sanções impostas contra a Rússia, tá? Isso porque, apesar de ser uma empresa privada, a Starlink e a SpaceX, propriamente, tá? A SpaceX, uma empresa estratégica aeroespacial dos Estados Unidos, é ela que está sendo investigada, tá? Ela recebe contratos muito volumosos, principalmente de setores estratégicos e secretos dos Estados Unidos, como do Pentágono, da NASA e também da Força Espacial Americana. Um dos motivos desse questionamento que está sendo feito pelos legisladores americanos contra a empresa de Elon Musk, não propriamente contra Musk, contra a SpaceX. No entanto, sabemos que isso também afeta a reputação de Musk perante o mundo. Então, na sua correspondência feita pelos legisladores envolvidos nesta investigação, esses congressistas destacaram a sua apreensão de que esses terminais, esses sistemas da SpaceX e da Starlink estejam sendo utilizados pela Rússia,
que, segundo eles, representa uma séria ameaça à segurança da Ucrânia, à vida dos seus cidadãos e, principalmente, à segurança nacional dos Estados Unidos, porque se tratam também de sistemas, não que sejam secretos, mas de uso legítimos e exclusivo dos americanos. E também levantaram questões sobre os protocolos de segurança da empresa e principalmente a adesão das sanções americanas impostas contra a Rússia, se a empresa realmente está seguindo de forma correta ou não. Também foi divulgado em uma carta em junho do ano passado que o Pentágono havia comprado cerca de 400 a 500 terminais Starlink para a Ucrânia. Mas afinal, né? Os russos realmente estão utilizando os sistemas Starlink, né? Temos que admitir que o sistema Starlink ele foi concebido praticamente como um trunfo fundamental, não somente para os Estados Unidos, claro, mas também atualmente na guerra para as forças ucranianas, proporcionando ali uma ligação estável em tempo real com a internet e também facilitando a comunicação entre soldados e permitindo ali a utilização de softwares, drones, que eles utilizam para diversas operações, principalmente operações especiais contra ali, como já conhecemos, que ocorrem desde o início da guerra, ataques contra navios da frota do Mar Negro da Rússia e também operações com drones contra unidades móveis de infantaria, de cavalaria da Rússia e vice-versa também. A Rússia também utiliza drones contra os ucranianos. Então Putin ele até ameaçou no começo ali, para o meio da guerra, a destruição de satélites ocidentais se caso estivessem sendo utilizados pelos ucranianos no conflito. E o que de fato estão, é claro, e nada foi feito até o momento perante as ações vindas de Moscou. E isso, claro, porque poderia desencadear ali problemas muito sérios, até mesmo para os russos, dependendo de qual a região em órbita da Terra esse satélite fosse implodido, fosse destruído por parte de algum míssil lançado da superfície terrestre pela Rússia, tá? Então, os legisladores americanos emitiram preocupação sobre isso, com o fato da SpaceX não implementar medidas de segurança adequadas para impedir que os russos obtenham o sistema da Starlink. Inclusive, a inteligência militar ucraniana forneceu informações claras de que os russos supostamente estariam utilizando sistematicamente os terminais Starlinks e adquiriram milhares de receptores do tipo. No entanto, os legisladores eles não aprofundaram necessariamente sobre esse tema e nem informações mais adequadas foram disponibilizadas ao público para entender melhor de como esse processo está sendo feito pelos russos e também como está essa investigação do Comitê Investigativo da Câmara dos Representantes nos Estados Unidos. E como os russos estariam tendo acesso aos terminais também da Starlink, né? E eles estão o quê? Comprando de terceiro ou diretamente da Starlink? É claro que a resposta é não. E vou explicar por quê. Até mesmo Elon Musk ele refutou essas alegações e essas acusações feitas pela inteligência ucraniana e principalmente por alguns legisladores na Câmara dos representantes em Washington. Então, muito provavelmente, o que está acontecendo são questões problemáticas que podem estar visando principalmente a destruição da reputação da empresa de Musk, ainda mais num ano eleitoral que os Estados Unidos estão caminhando nesse momento e também pela grande possibilidade desses terminais terem sido, sem dúvida alguma, capturados de áreas a oeste de Donetsk, na oeste de Luhansk e também na região de Kherson, com o avanço da Rússia que observou
unidades ucranianas utilizando esses terminais, que estavam nas mãos ucranianas, é claro, e assim, através de um bom conhecimento de engenharia e de tecnologia, essas tropas russas poderiam estar mantendo esses terminais ativos em outras regiões dentro e também fora da Ucrânia, propriamente dentro da Rússia, e passando a utilizar nesses usuários, por exemplo, da Ucrânia, que estão autorizados a operar esses terminais, usando o mesmo terminal e também o mesmo ID para acesso à interface do aplicativo e satélite em órbita da Terra. Então, as narrativas contra Musk não param de crescer. Isso é óbvio. Ele é praticamente um satélite, um imã de péssimas notícias, de ataques, narrativas, por conta dele ser quem ele é e também por tudo aquilo que ele vem desenvolvendo em favor de muitos, que ele considera ali que esteja, principalmente políticos, fazendo o adequado para a coletividade americana. Inclusive, o próprio presidente Joe Biden mencionou que iria investigar Elon Musk, o bilionário, né? Então, aí eu lanço aquela questão: qual a competência do presidente americano Joe Biden em realmente decretar e também anunciar uma investigação contra uma pessoa, contra alguma coisa, contra uma empresa, tá? Estaria Biden interferindo em suas autoridades judiciais e policiais para investigar alguém em prol do seu benefício, até mesmo eleitoral, político? Então, não faz muito sentido uma investigação como essa, à medida que a guerra ela vai caminhando, não tem ali sinais de arrefecimento. Inclusive, esses terminais estão caindo nas mãos da Rússia, exatamente pelos descuidados e os desmandos que estão ocorrendo por parte da Ucrânia, que vem perdendo algumas áreas, incluindo essas áreas que possuem alguns terminais ali de Starlink e que a Rússia está operando neste momento. Então, era esta análise que eu queria trazer para vocês. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativarem as notificações e, claro, curtir, compartilhar o vídeo, para que possamos ganhar ainda mais relevância na comunidade geopolítica. Obrigado pela sua presença e nos vemos no próximo vídeo aqui no canal.